Rajdrumsticks Salas. Ok, Viseu, então, agora à minha esquerda na guitarra temos o Cajó. Essas palmas! No baixo temos Gustavo Levi. Essas palmas! A noite inteira. Vai um abraço muito especial ao André e ao João Pedro. Uma salva de palmas. E ora, Viseu, e então vai também uma enorme salva de palmas para a fantástica equipa técnica do grupo
High five!